Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. A pessoa tá aqui, ó. Tô no intervalinho, vim tentar descansar uns 10 minutinhos aqui, tô deitada aqui nos nossos colchões e descansar um pouquinho. Já levei um filho pra escola de manhã, já busquei, aí já levei o outro à tarde, aí mais tarde eu vou buscá-lo. Enquanto isso, eu dei um intervalinho pra descansar aqui, né? Porque não tá fácil. Mas Deus nos dá força e a gente consegue tocar o dia aí, né? Aí eu tô tentando criar coragem para levantar, porque eu preciso fazer pão. Vou fazer pão que rende mais, né? Que criança come demais e gosta de pão. Aí eu vou fazer um pão caseiro. Na verdade, a receita que eu faço é para 3 pães, né? Grandinho até. Daí eu vou fazer o pão. E também hoje eu quero agradar eles um pouquinho. Eles estão me pedindo já faz um tempo. Para fazer fogueira no quintal, porque acho que eles moraram tanto em apartamento que eles estão tentando explorar o quintal o máximo que eles podem, sabe? Aí eles estão me pedindo muito para fazer fogueira. Mas assim, eu não moro no sítio, né? Eu moro na cidade e tem casa do lado. E eu não sei como que eu vou fazer essa fogueira. Só que daí eu tava olhando a minha lareira natural que eu fiz lá no apartamento. E daí eu pensei, vou fazer nela, né? Nessa lareira. Que é uma bacia de concreto que eu fiz, tipo um balde, né, de concreto, um vaso, como fosse assim. E eu coloco pedras dentro, etanol e faço. Só que os meninos querem fazer com galhos. Então, ainda vou colher galhos, ainda vou procurar galhos por aqui, porque aqui onde eu moro tem bastante. É bem como fosse é rural, mas não é, sabe? É 3 coisas no mesmo lugar. É como fosse rural, é praia, é cidade, é capital. Então, mas o lugar onde a gente tá morando é meio que tudo isso, sabe? Aí eu vou fazer mais isso ainda. Então, bora lá comigo, levantar daqui, criar coragem para mim fazer isso daí. Então, vamos lá, gente. Acho que meu tempo já acabou aqui. Nem sei que horas são, mas já tá quase na hora de buscar o outro na escola. E eu vou começar a fazer logo o pão para me colocar para assar, para poder fazer para eles, né, comer no acampamento. Então, vamos lá, vou levantar.
Deixei aqui uma carne moída fazendo, que eu vou fazer pão, né? No lanchinho do acampamento deles, eu vou fazer pãozinho com carne moída. Então eu vou deixar aqui fazendo, enquanto isso eu vou já levando as coisinhas lá pra fora. Então, eu vou usar a minha lareira. Isso aqui é uma lareira, gente. Não sei se vocês conhecem, mas eu acho que eu já mostrei ela no canal, mas bem pouco. Aqui eu fiz de cimento, peguei um molde de um balde que eu tinha, fiz o cimento, ó. Cimentei assim. Aí aqui eu deixo essa tampa aqui, mas ela que tá aqui embaixo eu vou tirar, porque eu vou fazer a fogueirinha pra eles aqui nela, porque daí não suja, né? Deixa eu tirar as coisas. Porque daí não suja o chão. Ó, deixa eu mostrar pra vocês como que é. Vou colocar aqui do lado. É assim, nossa, caiu um monte de coisa aqui, ó. É assim, ó. Ela lá no apartamento, eu usava... Olha só, a pedra ficou até preta. Isso aqui eu usava como? Com etanol. Por isso que tem essa latinha aqui, ó, tá vendo? Mas eu vou ter que tirar tudo isso aqui. Eu colocava o etanol aqui dentro da latinha e ele ficava aí. Tá essa outra lata maior, porque eu tinha feito um teste com a lata maior, mas eu vi que ela evaporava muito rápido. Aí daí eu fiz com a latinha menor, tá vendo? Tem a latinha menor ali, e eu vi que ela durava mais. Então assim, no apartamento, né, como é um lugar fechado, eu usava assim, mas a minha intenção sempre foi pensando em fazer fogueira mesmo. Mas agora eu posso, né? Vou fazer no quintal. Aí eu vou tirar isso aqui. Aí detalhe, gente, quando você vai fazer assim, nossa, tem um cachorro latindo assim, sem parar. Quando você vai fazer assim, ó, com etanol dentro de casa, dá certo, só que porém você não pode deixar o ambiente totalmente fechado, tá bom? Então, assim, já esclarecendo, tá? Eu posso até fazer uma resenha, que na verdade tem uma inscrita aqui no canal, a Helena, ela tinha me pedido uma vez, mas por causa dessa correria com meu marido, eu não consegui fazer o vídeo pra ela. Mas eu posso fazer uma resenha dessa lareira, mas ela é bem simples, bem básica. Então eu vou tirar isso daqui, porque eu vou fazer com gravetos, né? Aí vou levar lá pra fora. Olha lá, gente, o meu explorador. Vem aqui, mozinho, mostrar, vem. Ele colocou uma fronha aqui. Vira pra mamãe. Ele colocou uma fronha na cabeça. Aí colocou uma lanterna que eu tenho, que é de bicicleta aqui, ó. Olha lá, gente. E virou aqueles capacetes de explorador, né, filho? Vai lá explorar sua caverna lá dentro. O fogo aqui já se foi, ó. Ficou só umas brasinhas.
Agora ficam ali brincando. Vai brincar também, Noah? Vai lá com seu irmãozinho. Olha lá o que o Davi arrumou, Noah. Que bonitinhos os dois. Tô tentando distrair, né, eles o máximo que eu posso. Por isso que eu inventei esse acampamento no quintal de casa. Ah, tem umas crianças brincando na rua e os cachorros ficam latindo.